No povoado Palmeiral, a realização de um sonho foi visto pelos olhos de todos os moradores, dos mais novos aos mais antigos. Há 33 anos que eu moro no Palmeiral, vinha prefeito, entrava prefeito, saía prefeito e nunca. E hoje, graças a Deus, estamos realizando, né, essa obra. Um sonho que se estendia há anos, mas agora a história é outra. Os dias de glória chegaram. Uma das coisas que o Luizinho está fazendo muito bom aqui no Palmeiral é ter botado o asfalto. Não só para mim, mas para todo morador aqui do Palmeiral. Fazer é a meta do prefeito Aluizinho. Ele tirou sonhos engavetados e mostrou como se faz, cumprindo assim mais uma de suas promessas de campanha. Porque o homem para mim é um homem, viu? Ele disse e está garantindo. Que muitos já passaram por aqui, né? É só aquela promessa, né? E agora é um sonho que nós estamos realizando, né? Graças a Deus, a melhoria para todos nós, né? Mais de 3 quilômetros de asfalto cobrirão a terra antiga que deixava os moradores na poeira. As espessuras grossas das camadas asfálticas serão colocadas em praticamente todo o povoado. Nós estamos trazendo, através do nosso deputado Pedro Lucas, essa realização para esse povo, para a nossa cidade. Nosso compromisso é realizar muitas obras e muito trabalho em parceria com todos para que cada dia mais Palmeiral e o nosso município cresça e cresça para o progresso com responsabilidade e respeito. A mudança de político foi diferente agora, né? O Palmeiral tem aquele carinho e aquele respeito por a pessoa do prefeito Aluizinho.